Fala, minha galera, vamos aqui então agora continuar nessa nosso estudo virtual, né? A gente está se adaptando a esse novo momento, acho fundamental, todo mundo em casa. Muita gente falou que tá rendendo até muito bem, né? A questão do estudo, então a gente vai dar continuidade. Vou estar gravando para vocês hoje aqui uma aulinha falando sobre a parte da República Velha. A gente já estudou um pouquinho aí sobre a República da Espada. Começamos a falar sobre a República Oligárquica, a questão política, a questão econômica. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a sociedade na República Velha. Basicamente, a sociedade, os conflitos sociais que vão acontecer ao longo da República Oligárquica, quando os cafeicultores então passaram a controlar toda a política no Brasil. Perfeito? Então a gente começa a falar um pouquinho aqui sobre movimentos que vão acontecer no campo. Daqui a pouco eu vou falar sobre movimentos urbanos também, mas nós tivemos alguns movimentos que acontecem no campo, né? O Enem gosta muito disso, você que vai fazer o PISME 3 também um pouco de cuidado, tá? E aí a gente vai falar sobre a questão dos movimentos messiânicos. Para a gente falar sobre o movimento messiânico, a gente primeiro tem que entender o conceito. O que é o Messias? Na verdade, Messias é aquele que se coloca, que se autodetermina, se autodenomina escolhido por Deus. Assim como Jesus de Nazaré foi o Messias, Maomé foi o Messias, Henri Cristo se diz o Messias, a gente começa a falar de alguns movimentos. Bom, o primeiro movimento de impacto que vai acontecer, muita gente vai lembrar, um movimento chamado de Guerra de Canudos, Revolução de Canudos ou Insurreição de Canudos. Movimento que vai acontecer no Nordeste brasileiro, né? O conflito, basicamente, a guerra, ela vai acontecer entre os anos de 1896 e 1897. Mas vejam que para a gente entender a guerra, a gente tem que voltar um pouquinho no tempo, entender a origem de todo o problema, ou melhor, de todo o movimento. Não vamos colocar problema, não vamos fazer juízo de valor. O movimento, ele tem como principal liderança a figura de Antônio Vicente Mendes Maciel. Reza a lenda que esse cara aí, né, que depois fica conhecido como Antônio Conselheiro, alguns vão chamá-lo também de Bom Jesus, né? O Antônio Vicente Mendes Maciel, esse cara, ele vai nascer em 3 de março de 1830, ou seja, ele nasce durante a época do Império, nasce na cidade cearense de Quixeramobim, ele vem de uma família relativamente tranquila, né, e ele chegou a atuar como comerciante, como advogado prático, sem que ele tivesse formação em direito, claro, para ficar doido, foi professor, não tem como perder o hábito. E reza a lenda que ele teve um problema conjugal. Muita gente conhece como aquele adorno colocado na cabeça, que alguns chamam de chifre. Descobre que a sua esposa então havia abandonado por um sargento. Então ele acabou sendo abandonado pela esposa, muita gente fala que isso acabou mexendo com o seu psicológico, e ele então resolve largar tudo. Né, a situação que ele tinha era até tranquila, e ele resolveu, então, numa visão religiosa, e ele resolve peregrinar pelo sertão do Nordeste. Né? A igreja o vê como um beato, que ele é um falso líder religioso. Ele não tem formação, e a igreja o vê como o quê? Como um beato. Bom, ele peregrina durante um tempo, com propostas de salvação, e algumas pessoas começam a seguir as suas ideias. Reza a lenda que ele andou fazendo muita coisa boa. Chegou a ajudar na reconstrução de cemitérios, chegou a trabalhar com abertura de açudes em áreas mais pobres. Então ele peregrinou durante 25 anos, até que ele vai encontrar, né, no sertão da Bahia, uma antiga aldeia, aldeia de Canudos, e ele vai realmente o quê? Formar uma comunidade. Essa localidade, ela é banhada pelo rio Vaza Barris, um rio que corta a Bahia, e ele ali vai formar o que a gente chama do Arraial de Canudos, né? Quer dizer, Canudos é o nome do vilarejo, e que o Antônio Conselheiro vai batizar como Arraial do Belo Monte. Ali, então, ele começa a fazer uma comunidade, cuja principal liderança é ele, e ele, então, começa a criar uma organização. Realmente cresceu. Alguns historiadores falam que no Arraial do Belo Monte você chegou a ter entre 25 e 30 mil pessoas. Muita gente. Você tem uma articulação de social, né? Toda uma dinâmica, você tem cadeia, você tem a igreja na qual ele celebrava, e ele começa a propor que as pessoas se ajudassem. Cada família que lá chegava, uma ajudava a outra. Cuidado, algumas pessoas falam se é uma comunidade socialista, um reduto comunista, não. É um lugar onde as pessoas se ajudavam, cuja liderança, o quê? Servia em torno de Antônio Conselheiro. E mais pessoas começam, então, a seguir as suas ideias,
Né? Então a gente começa a entender que eu tenho aqui a figura dele, de Antônio Conselheiro, que foi descrito na época por Charges, a imprensa, e naquele momento ele começa a atrair pessoas que vêm em busca de uma vida melhor, de uma salvação. E óbvio, se eu falo de um movimento, galera, prestem atenção, se eu falo de um movimento que vai acontecer dentro do Nordeste, tá? Se eu falo de um movimento que acontece na região Nordeste do Brasil, ou seja, sertão do Nordeste, eu percebo que o que a gente vê muito, né, no Nordeste? A questão da miséria muito presente, a seca, a má distribuição de terra, o descaso com o trabalhador rural. Então você começa a perceber que são esses motivos que começam a dar a ele o quê? Crédito com a população. Ele então muito indignado, dizem que ele fica muito indignado com a proclamação da República, quando então na nova Constituição você vai separar a religião do Estado. Lembra que até então era uma coisa oficial, se torna algo agora o quê? Não mais oficial. Ele achava inadmissível que o novo chefe de governo, o presidente, não fosse legitimado pela Igreja. Ele não acha certo a ideia do estabelecimento do casamento civil. Então, isso, e aí, o que que ele faz? Ele vai aproveitar de uma pobreza da região e as pessoas começam a segui-lo. Quanto mais pessoas seguem Antônio Conselheiro, o que que vai acontecer? Maior é a sua credibilidade e o movimento vai crescendo. Então, como eu falei para vocês, nasce na região Nordeste do Brasil. A gente está vendo aqui o Arraial do Belo Monte. Bom, o número de pessoas cada vez maior chegando, as pessoas se ajudando e a fama começa a percorrer. Diante disso, o que que rola? A gente começa a entender que ele cria meio que um estado paralelo. O que que é isso? As pessoas então começam a não acatar as decisões do governo republicano, começam até mesmo a discordar. Muita gente alega que o que começa o conflito foi quando então o governo resolve tributar a comunidade Canudos e a população não aceita. Vão rasgar papéis, vão questionar. Mas vejam vocês, quando então ele cria um lugar onde as pessoas buscam se autoajudar, né? Que feio, né? Se autoajudar, né? Feio, né? As pessoas buscam se ajudar nesse. Você não está ajudando só você mesmo, você está ajudando aos outros. Quando você começa a ajudar o próximo, você começa a criar um problema. Isso que você vai tomar cuidado. Por que que o movimento de Canudos cria tanto mal-estar, tanto problema? Se a gente for avaliar o problema, primeiro, eu realmente vou criar uma disposição com os fazendeiros, chamados coronéis. Por quê? Porque, galera, muitos coronéis que viviam da mão de obra barata, do camponês, começam a perder sua mão de obra, que gradativamente começa a migrar para a região, né, para o Arraial de Belo Monte, em busca de uma vida melhor. Entre ser explorado por um coronel e ser dono do meu próprio, da minha própria terra, é muito melhor ser dono da minha própria terra. Outra, começa a incomodar também a Igreja. Por que incomodar a Igreja? Primeiro, porque Antônio Conselheiro é um líder não legitimado. E além disso, quanto menos pessoas, né, acreditam na Igreja, menos pessoas seguem os seus cultos e, obviamente, menos pessoas contribuem com o dízimo. Então, realmente, eu estou incomodando os grandes fazendeiros que perdem a sua mão de obra, estou incomodando a Igreja Católica, que muito se diz andava junto com os coronéis, pela perda de fiéis, pela perda de dizimistas, e eu também começo a incomodar o governo republicano recém-empossado. Né? Vejam que o Arraial de Belo Monte ele começa a ser erguido oficialmente em 1893. A República Brasileira nasce em 1889, ou seja, 4 anos depois. Então era uma coisa muito cru. Então, quando ele começa a condenar algumas práticas republicanas, o governo também se sente incomodado. Então, nessa brincadeirinha, você junta contra os coronéis, a Igreja e o governo. Diante disso, o governo, então, preocupado com o que é Canudos, você começa uma campanha pública usando os meios de comunicação, os jornais, para quê? Para difamar, para falar mal, né? Associam, na verdade, Canudos à ideia de um reduto monarquista, né? Você pinta Antônio Conselheiro como inimigo. Então você começa a criar, né, a ideia meio que de uma fake news muito em voga agora, você começa a criar isso na época. Bom, diante dessa necessidade de resolver o problema, de um estado paralelo que cada vez mais cresce, o governo necessita de uma intervenção militar. Uma não. Quatro foram as intervenções militares. Reza a lenda que se nós somarmos o contingente envolvido, eu tive aproximadamente 17, perdão, 12 mil soldados participando da primeira, segunda, terceira e quarta expedição, né? Que soldados esses que vinham de 17 estados, né? Inclusive a terceira expedição, que ela tem como liderança a figura de Moreira César, conhecido na Revolução Federalista como Corta-Cabeça,
Eles então até meio que se perdem, as tropas se perdem pelo sertão, mas na quarta eu vou realmente mandar um contingente pesado, inclusive o quê? Armamento pesado, e é um massacre em Canudos. Massacre mesmo, tá, gente? O que é que eles realmente vão fazer? A ordem do governo, ao cercar Canudos, não é deixar nenhum canudense, nenhum conselheirista vivo, tá? E é absurdo, porque eles não vão poupar velhos, não vão poupar crianças. E aí, quer dizer, muitas pessoas lá foram degoladas, muitas pessoas realmente o quê? Tiveram uma morte muito trágica. Inclusive, numa dessas invasões, ele realmente o Antônio Conselheiro morre. Provavelmente, os autores falam que ele morre fruto de o quê? De um problema intestinal, de uma disenteria. E aí, quando ele está sendo velado, as tropas do governo chegam, pegam o corpo de Antônio Conselheiro, claro, fotografam, né, o líder do movimento, e vão até degolar. Vão levar a cabeça ao rio como prova do quê? Como prova de que o movimento foi extinto. Né? Depois houve uma nova tentativa, mas que não vingou. Mas no primeiro momento eu crio a situação de Canudos problema, cortando a cabeça de Antônio Conselheiro, matando os envolvidos, eu resolvo o problema. E aí a galera que de repente vai fazer prova, tome um pouco de cuidado, porque normalmente eles usam a grande obra do Euclides da Cunha, Os Sertões, né, para descrever essa realidade. É um cara que faz um estudo muito detalhado. Euclides da Cunha é militar, engenheiro, que quando palavra ele se interessa pela história. Mas então vejam que, na verdade, Canudos incomoda por quê? Porque oferece uma nova visão de mundo para uma população pobre, uma população sem expectativa. Né? Com a ideia salvacionista, Antônio Conselheiro busca então reunir um grupo de pessoas que acaba pagando um preço muito caro por incomodar, como a gente viu aqui, fazendeiros, Igreja e o governo republicano. Show de bola? Então você tem realmente agora. Por que que no Nordeste Canudos ganha força? Porque é um lugar onde o Estado deixa meio omisso, né? O Estado não dá a devida atenção. E, gente, se você aprendeu o movimento de Canudos, algumas imagens podem ser usadas. Aqui eu tenho, na verdade, uma pintura que demonstra que o arraial de Canudos, perfeito? Né? Nós temos depois o que aconteceu com Canudos, ou seja, a ordem realmente foram o quê? Queimar as moradias, destruir. Né? Você tem a capela central que eram realizadas os cultos pelo Antônio Conselheiro. Perfeito? Nós temos aí também como ilustração a imagem de Antônio Conselheiro, né? O corpo de Antônio Conselheiro, que foi visto pelo governo como um troféu. Tá? Na verdade, ruínas do que eles chamam da Igreja Nova, que depois eles tentaram recuperar, mas a coisa não vingou, isso ainda é presente, você ainda encontra isso no meio do sertão. Beleza? Aqui você tem um grupo de que, de principalmente crianças, jovens, que acabaram, na verdade, também o que sucumbindo. Dizem que principalmente meninas, entre seus 8, 12, 13 anos, que não morreram, elas foram, entre aspas, adotadas por coronéis para fazer alguns servicinhos que não vem aqui a gente falar sobre, né? A questão da podridão do ser humano. Mas é uma realidade que se discutiu muito, tá? E aí a gente tem o quê? O soldado e um conselheirista, ou seja, um canudense preso. Então, gente, se você entendeu Canudos, fica fácil a gente entender o nosso novo movimento, que a gente vai estudar agora, que é a Guerra do Contestado. Beleza? Quando eu falo da Guerra do Contestado, moçada, eu estou me referindo a um movimento muito parecido. Um movimento também de caráter messiânico, perfeito? Um movimento cuja liderança também tem essa proposta salvacionista, tá? E o que que vai agora? O que que vai diferenciar o Contestado de Canudos? Primeiro, a localização. Porque se o movimento de Canudos aconteceu no Nordeste, o Contestado ele acontece na região de Divisa. Daqui a pouquinho, com o mapa, fica claro você entender. Entre Santa Catarina e o Paraná. Então, entre os anos de 1912 e 1916, vai haver realmente um confronto naquela região. Agora, o que que é esse movimento? Aqui eu vou colocar para vocês a figura da liderança, né? O monge José Maria. E esse movimento ele acontece por um motivo muito óbvio, tá? Dizem que ali, o que que rola, né? Foi na região entre Paraná e Santa Catarina, por isso contestado, porque quando estoura o problema, um joga o pepino para o outro, né? Foi contratada uma empresa, não, um consórcio com duas empresas americanas, né? Para criar ali o que eles chamam da Ferrovia Brasil Railway, que era uma ferrovia que iria ligar o quê? Queria ligar São Paulo ao Rio Grande do Sul. E aí o que que rola? Para que essa empresa fizesse essa ferrovia, o governo na época doou um espaço de mais ou menos 15 mil metros quadrados de terra. Terra essa que eram habitadas por quem? Por camponeses, né, pessoas muito pobres,
que quando, na verdade, essa empresa para lá foi, ela muito esperta, ela realmente se apropriou da terra, expulsa essas famílias, porque por trás da construção da Brasil Railway havia também interesse na exploração do erva mate, né? Produto muito comum naquela região. E o que, que aconteceu? Acontece o seguinte, né? A empresa então ela começa a explorar aquela terra, e aí os camponeses que ali estavam realmente começam a ser expulsos. Por quê? Porque dizem que essa empresa ela vai contratar imigrantes para fazer a ferrovia, e alguns desses camponeses acabaram não sendo o que absorvidos. Só que houve um problema, né? Eles acabam sendo expulsos, e aí, de certa forma, já cria um mal-estar. E logo depois, quando concluída a ferrovia, os trabalhadores que para lá foram, tanto brasileiros quanto imigrantes, na verdade ficaram o quê? Sem ter para onde ir. E eles acabaram encorpando o grupo de pessoas insatisfeitas. Resultado, né? Essa galera insatisfeita vai ter na figura de José Maria, tá, galera? O monge José Maria do Santo Agostinho. Vejam vocês, uma liderança que ele vai formar ali, meio que uma comunidade, chamada por alguns de Quadrado Santo, aonde ele começa, então, a convocar a população a resistir, a não aceitar. E aí dá início o conflito. Em 1902, logo no início do conflito, né, o José Maria acaba morrendo, tá? Ele que resume, por exemplo, se a gente for fazer uma comparação, Canudos, eu juntei de 25 a 30 mil pessoas, o Contestado eu juntei cerca de 20 mil, né? 20 mil pessoas, 20 mil camponeses, numa situação não muito favorável, né? Sertanejo sem muita oportunidade. Então, logo no início do conflito, José Maria morre, e muita gente que achava que o movimento fosse o quê? Fosse sucumbir, pelo contrário. As pessoas se encorajaram a lutar pela sua proposta, pegaram em armas. Curiosamente, alguns historiadores falam que foi na Guerra do Contestado que eu não precisei de tantas expedições, como aconteceu em Canudos. Mas pela primeira vez, a gente vai utilizar um pouco do artifício da aeronáutica brasileira, que ela vai também duramente massacrar o quê? Os envolvidos. Então, assim como que, assim como Canudos, o Contestado tende a incomodar, vejam vocês, ao governo, pela questão da perda de mão de obra, tende a incomodar também a igreja, que começa a seguir um líder religioso que de fato não é empossado, mas um beato. Então vejam que é mais um movimento de caráter messiânico, mais um movimento que acaba sendo duramente massacrado por pessoas que lutam pelo quê? Pelos seus próprios direitos. Perfeito? Então repara que quanto mais eu concentro as decisões na mão do que os cafeicultores do Sudeste, pior é a situação. Tá? Tem um outro movimento, a gente de repente vai falar daqui a pouquinho de um outro movimento, mas tentem fazer essa ponte ligando Canudos e Contestado. Lugar, lideranças, mas a lógica é a mesma. Perfeito, galera? Aqui a gente tem, por exemplo, tá? A imagem do que realmente é o Contestado, né? A região você vê aqui, tá, galera? A estrada de ferro que tinha o propósito de ligar lá, né, São Paulo até o Rio Grande do Sul, beleza? Então, por exemplo, aqui na Batalha de Irani, foi quando, porque essa parte aqui é o Contestado, foi na Batalha de Irani que o José Maria realmente veio a falecer, tá? Então, só para a galera entender exatamente a divisa. Então, quer dizer, um jogando o problema para o outro, perfeito? Tá? Nós temos aqui, eu coloquei essa ilustração, tem uma história em quadrinho que ela conta o que é a Guerra do Contestado, onde eu tenho aqui o sertanejo contra tropas do governo, tá? Você tem, na verdade, o que é o símbolo da construção, né? A locomotiva que cortaria Brasil Railway, né? Até aqui eu tenho um grupo de sertanejos que, de certa forma, tiram a foto tentando resistir. Tem que depois do José Maria tem um líder chamado Deodato, que também o quê? Que de forma muito dura tentou enfrentar, mas que acabaram tendo um fim não muito o quê? Feliz. Beleza? Então, Canudos e Contestados são os mais cobrados, tá? Mas eu também não posso esquecer, esse movimento gera muita polêmica, tá? Que é um movimento, não sei se vocês conhecem essa figura que aqui está. Esse movimento é o movimento da Revolta de Juazeiro. Que movimento é esse, Matheus? Movimento que vai acontecer na cidade de Juazeiro, no Ceará, em 1913, cuja principal liderança é ele, Padre Cícero. Dizem que na cidade de Juazeiro tem uma estátua, né, tão grande quanto Cristo, cuja ele é uma liderança. Agora, o que é o Padre Cícero, o famoso Padim Padre Cícero? Né? Aqui no Sudeste um certo questionamento em relação à história desse cara. Né? Mas o Padre Cícero está num movimento que acontece pelo seguinte. Dizem que o que rolou? Tá? Há um período na história política brasileira, em 1910, que eles chamam do que, galera? Que eles chamam da política das salvações. O que foi isso? A gente aprendeu a ideia do café com leite,
que era o revezamento entre Minas e São Paulo, lembra? Mas aí, galera, em 1910, houve meio que uma cisão, um racha. Que racha foi esse? São Paulo e Minas apoiaram candidatos distintos. Minas Gerais, na época, se juntou com o Rio Grande do Sul e lançou um candidato, conhecido como Hermes da Fonseca, que se torna presidente, sobrinho do então ex-presidente Marechal Deodoro. Eles então lançaram o Hermes da Fonseca para concorrer à sucessão presidencial do então presidente exercício Nilo Peçanha, isso em 1910. São Paulo, por sua vez, não concorda e apoia um candidato próprio, que é o Rui Barbosa. E aí o que que aconteceu, né? Houve um movimento chamado de campanha civilista. A galera que realmente não queria o militar apoiou o civil, que era o Rui Barbosa, mas ele acabou sendo derrotado. Minas saiu vitoriosa. E aqueles estados que não aceitaram, né, e que apoiaram civis, que não aceitaram o governo militar, sofreram uma intervenção. Então, essa intervenção do governo central é porque os militares resolveram, né, colocar militares de sua confiança em estados que não apoiavam esse novo governo militar. E uma família tradicional do Ceará, que é a família Acioli, ela perdeu o seu poder, em função do quê? Do aumento do poder dos militares. O padre Cícero, então, muito ligado a essa família, ele resolve o quê? Reunir um grupo de fiéis para não aceitar essa intervenção. Então, a revolta de Juazeiro é quando o padre Cícero resolve apoiar os coronéis da região, a família Acioli, que é uma família muito forte, para quê? Para que, na verdade, eles pudessem recuperar o seu poder. Tá? E aí o que que rola? Com o prestígio do Padre Cícero, que é uma figura muito querida na região, o que que aconteceu? O movimento foi ganhando força e ele conseguiu, na verdade, reverter a situação. Ele conseguiu devolver a uma família de coronéis, a família Acioli, o controle sobre o Estado. Não vou fazer aqui julgamento, mas já ouvi alguns absurdos históricos cometidos pelo Padre Cícero, mas deixa abaixo. O fato é que ele é uma figura muito querida no Nordeste, mas muito questionada também. Show de bola? Mas então, galera, vejam, tá? É um movimento que acontece e você vai ter também, tá? Um movimento que ficou muito famoso, que é o cangaço. A historiografia vê o cangaço como um movimento de banditismo social. Todo mundo aí já vai se lembrar da novela Cordel Encantado, quem já viu o Auto da Compadecida, o Coronel Lobisomem. Né? Tem um filme, esqueci o nome, da Marjorie Chiano e da Nanda Costa, né? Que é um filme que até passou na Globo, quando uma irmã vai para a capital e a outra é sequestrada por um grupo de cangaceiros. Mas o fato é que quando eu falo da figura do cangaceiro, me refiro a bandos armados que andavam pelo sertão do Nordeste, de certa forma, que fazendo pequenos delitos, roubando, quer dizer, criando uma lei própria, né? E entre os principais bandos eu tenho o bando de Lampião e o bando de Curisco. São cangaceiros que acabaram ficando muito famosos, tá? E mais uma vez, por que que o movimento no Nordeste, no sertão nordestino, ganha força? Porque é uma região onde, galera, a falta de atenção do Estado permite a criação de um poder paralelo. Perfeito? Então a gente começa a entender que, diante disso, o movimento começa a ganhar força, tá? E aí você acaba criando o tal do mito do Robin Hood do sertão, roubar do rico para dar ao pobre. Mas chegam alguns historiadores que questionam que, em alguns pontos, os próprios cangaceiros chegaram a atuar para os coronéis, né? Então, quer dizer, eles não tinham meio que o posicionamento. Eu acho meio complicado, né, você falar de roubar do rico para dar para o pobre, sendo que alguns cangaceiros chegaram a ajudar alguns coronéis, tá? Aqui eu tenho, na verdade, a figura emblemática, que é muito comum, todo mundo, quando vai ao Nordeste, acaba comprando um imãzinho, né, de uma figura que se torna emblemática, que é a figura de quem? Virgulino Ferreiro Lampião. Né? Então aqui a gente coloca que chega uma hora que, quando o cangaço se torna algo complicado, se torna algo perigoso para a própria justiça, porque lá tem-se muita tradição de você fazer a lei pela peixeira, o que que rola? O Estado então bota a polícia atrás dele, que eles chamam da polícia volante. Então, enquanto não incomodava, eles realmente faziam justiça com as próprias mãos. Chegou uma hora que eles começam a incomodar, a coisa vai ficando complicada. Tá? Então vejam vocês, eles realmente não colocavam, não tinham medo dos coronéis, então eles criaram meio que um poder paralelo. Quando os coronéis se irritam, se unem ao Estado, vai haver uma perseguição e um duro massacre, né? Massacre esse cuja principal liderança está aqui, né? Figura de Lampião, o olho cego vagueia procurando por um, né? E aí logo realmente a emboscada famosa na região do Canindé, né? Na região de Sergipe,
Quando eles então foram vítimas de uma emboscada, o bonde de Lampião, todos tiveram a cabeça cortada, vejam vocês, e a cabeça exposta. Por que que a do Lampião não está aqui? Porque a gente deixou uma outra imagem, tá? Para a galera poder entender. Ah, aqui você tem Lampião e Maria Bonita. Alguns historiadores falam que ela possa ter sido sequestrada pelo bando de Lampião, tá? E depois a cabeça dos dois, que também acabou sendo o quê? Usada como troféu. Era uma prática muito corriqueira. Tá? E aqui, por exemplo, tirei de um livro, né, a ideia de uma imagem que mostra aonde você teve Canudos, aonde você teve a revolta de Juazeiro, né, aqui onde você tem a questão do cangaço. Então, são movimentos sociais no Nordeste. Perfeito? Então, são movimentos de caráter rural. Mas eu não posso esquecer os movimentos urbanos. Que movimentos urbanos são esses? Movimentos que acontecem também na capital. Porque não é só no sertão que as coisas estão acontecendo. E muito emblemática a revolta da vacina. Perfeito, galera? Quando a gente fala da revolta da vacina, tá? A gente vai falar de um movimento que vai ter como grande local a capital, então Rio de Janeiro. E tudo começa quando então o presidente Rodrigues Alves, tá? Que lembrando que nessa época o Rio de Janeiro era a capital federal. O então presidente Rodrigues Alves, ele vai até o quê, galera? Ele vai até Paris. E ele vai se inspirar na reformulação feita em Paris pelo então prefeito Haussmann. Para quem se lembra, Haussmann vai ser o quê? O secretário de obras do Napoleão III, Luiz Bonaparte. E esse cara havia revitalizado Paris, acabado com as vielas, acabado com aquela coisa suja, porque não sei se muita gente dá conta, Londres, Paris eram cidades muito feias. Isso foi no século XIX que elas passaram por transformações. Elas foram todas o quê? Reurbanizadas. Para realmente você melhorar. Então, quando então o prefeito do Rio, ou o prefeito não, o Pereira Passos, que era o prefeito do Rio de Janeiro, e o presidente Rodrigues Alves tiveram junto a ideia de que de modernizar, tá? Porque o prefeito era o Pereira Passos, o presidente Rodrigues Alves, ambos concordaram que o Rio de Janeiro deveria mudar um pouco a cara, porque o Rio era uma cidade muito suja. Pra você ter noção, a última grande reforma urbana feita no Rio de Janeiro foi durante a vinda da família real no período joanino. Então, para mudar a cara do Rio, você começou o quê? Acabar com aqueles cortiços, né? Você começou então a jogar aquela população que vivia principalmente na zona portuária e começa a jogar a galera que vivia no litoral para o morro. Vejam vocês que aí você começa a ter as favelas, a história da favela da Providência, porque tem que se tornar uma providência com a população mais pobre. Então, você tira aquela galera litorânea. Região que não tinha o quê? Tanto que eu falo, né? Hoje, quem não queria morar na Zona Sul, na Avenida Atlântica, né? Quem não queria viver, por exemplo, na Orla, né? De frente para o mar em Ipanema, no Leblon, na Delfim Moreira. Então você começa a perceber que, por exemplo, hoje é chique, naquela época não. Tanto é que durante a República, a maioria dos presidentes preferia viver em Petrópolis, pelo clima muito mais europeu do que propriamente do Rio, pelas doenças tropicais que acometiam a população. Então, o que que aconteceu? Ao começar a destruir esses cortiços, jogar a população para a favela, né, fazer novos prédios modernizando, claro, a falta de saneamento básico começa a proliferar epidemias. Então, vejam vocês, eu começo a tirar a população pobre de cena. Para quem se lembra de Cidade de Deus, quando você tem um problema, o que que você faz? Manda para a Cidade de Deus. Então você começa a tirar o feio, faz um Rio Novo, excluindo a população pobre, né? Então você começa, na verdade, o quê, galera? A tirar o pobre. Você começa a... Claro, a gente sabe que para você fazer obras, para você, na verdade, o quê? Revitalizar, você precisa de dinheiro. E a gente aprendeu que a melhor forma de governo é arrecadar dinheiro, qual que é? Aumentando impostos que vão cair sobre essa população pobre, que já está perdendo aqui suas moradias e que não vão usufruir desses benefícios, tá? E além de tudo, essa destruição permite a proliferação de várias doenças. Doenças mesmo, né? Nós tivemos na época a questão da febre amarela, mais tarde, após a Primeira Guerra, nós tivemos o quê? O fenômeno da gripe espanhola. A gente, como está vivendo essa onda da pandemia, é até uma questãozinha boa para se pensar em prova. Tá? Então, o que que aconteceu? Com isso, a população pobre vai sendo expulsa, vai para as periferias. Claro, para você fazer essa nova obra, aumenta-se o custo de vida, a população então começa a se indignar, né? E aí, galera, diante dessa indignação popular, né, o que que rola? Agora, uma curiosidade: você não tem uma liderança na revolta da vacina,
né? Você não tem um líder como eu tive, Antônio Conselheiro, o José Maria, a gente vai ver daqui a pouco aqui o João Cândido. Eu não tive uma liderança. A população pobre resolve se insuflar. E aí, o que que o governo fez? Preocupado com a incidência e o aumento das doenças, você resolve dar então ao médico sanitarista Oswaldo Cruz, a galera que conhece a Fiocruz, ele tem um trabalho muito bacana. O governo, à época, nomeou o Oswaldo Cruz, o cara que havia estudado em Paris, né? Ao cargo de diretor da saúde pública. E aí, o que que ele faz? Para combater, na verdade, a epidemia de varíola, né, ele então implementa algo fundamental, né, a ideia da vacinação. Né, você também, para o quê? Para combater a malária, você começa a operação Mata Mosquito, você vai atrás do agente transmissor. E ele, na época, implementa a ideia da vacinação. Eu sempre cito isso na minha aula, toda vez que eu falo da revolta da vacina. O meu avô, ele tinha um receio muito grande em relação à injeção. A vacina, a agulha, por quê? Porque hoje toda e qualquer campanha de vacinação, vejam agora, né, como que se faz uma campanha de conscientização em relação à vacinação da gripe, idosos, né? Então hoje a galera tem consciência da vacina. Na época não. Na época foi feita uma vacinação em caráter obrigatório, as pessoas não entendiam o que era aquilo e até rolavam rumores de que, poxa, qual o objetivo da vacinação? Né? Poxa, uma injeção na minha casa, eu não sei o que está acontecendo, galera. O que que eu começo a perceber? Eu percebo o seguinte: poxa, aquilo não é vacina, aquilo é veneno. Porque, segundo muita gente, qual é a melhor forma de acabar com a pobreza? Matando-se o pobre. Né? Então você realmente começa a criar, e aí você cria um quebra-quebra. Tá? Aqui tem uma chazinha que ficou muito emblemática, para você ver que o melhor do Brasil é o brasileiro. Né? Entre as várias doenças que começaram a pipocar nessa época, haviam doenças transmitidas pelo rato. A leptospirose é um exemplo delas. Né? E o que que o governo fez? O governo, ele propôs o seguinte: para acabar com a leptospirose, o governo resolveu criar um decreto que era o seguinte: que ele pagaria a população pelo quilo do rato morto, para estimular a população a matar os roedores e, entre aspas, você acabar com o agente transmissor. Só que o brasileiro, ele faz o contrário. O brasileiro começa a criar o rato para vender o rato morto para o governo. Então, quer dizer, o Brasil tem que ser estudado mesmo, né? Então, a gente tem aqui uma charge sobre a questão da revolta da vacina, né? Que a vacina, ela não poupa ninguém. Hoje as pessoas entendem os benefícios. Na época, não. Era uma coisa obrigatória sem conscientização, né? E uma chargezinha entre o quê? O Oswaldo Cruz e os sanitaristas e os populares. Então, quer dizer, é, na verdade, um primeiro momento onde, dali por diante, o governo começa a entender a necessidade que, antes de lançar uma campanha de vacinação, o ideal seria você também lançar o quê? Uma campanha de conscientização. Então, o Rio se torna um cenário de batalhas, há um quebra-quebra, bondes vão ser virados, poste de iluminação a gás. Então, há um caos no Rio, como eu também tive um movimento também que acontece na capital, tá, galera? Vejam vocês, tá? A revolta da vacina aqui é uma foto onde as pessoas vão às ruas protestar, né? Eu tenho a figura aqui do médico sanitarista Oswaldo Cruz, que realmente faz um trabalho fantástico, né, pela medicina brasileira. Aqui você tem um exemplo de um bonde virado como prova do que da insubordinação e da revolta da população contra o movimento do governo. Perfeito? Tá? Agora, se a revolta da vacina é um movimento de caráter civil, eu também tive um movimento de caráter militar, conhecida por nós como Revolta dos Marinheiros ou Revolta da Chibata, né? O que que foi esse movimento? Esse movimento, galera, é um movimento que acontece dentro da Marinha Brasileira, cuja principal liderança, né, é um marinheiro chamado João Cândido. Aqui a imagem dele está presente. Por que que esse movimento aconteceu dentro da Marinha? Você sabe que há uma certa rixa entre as Forças Armadas, historicamente falando, a gente já chegou a falar isso em algumas aulas, tá? E a galera da Marinha fala porque a Marinha, por ter sido, vejam vocês, né, uma das primeiras a aceitar dentro do seu contingente negros, não era feito um tratamento de caráter igualitário. Brancos e negros eram tratados de forma igual. E aí o que que vai acontecer? A gente começa a perceber que os maus tratos aos marinheiros negros eram muito grandes, os salários eram menores, as condições eram diferentes. Então, quer dizer, e os castigos físicos? Porque quando se fala chibata, né, galera, eu acho que muita gente associa um castigo que aplicado ao escravo. Então a escravidão acabou, mas o castigo ao negro não. Então, indignados com esse descaso, com esse maltrato, o que que aconteceu? Um grupo de marinheiros liderados por João Cândido resolveram tomar dois navios, tá? Primeiro, provaram que eles poderiam tocar um navio sem que você tivesse superiores, como almirantes, e prometeram bombear, bom, perdão, prometeram, não, vou melhorar aqui, e ameaçaram bombardear o Rio de Janeiro, a capital, se os castigos continuassem.
Na época, o governo, então, alegando não negociar com rebeldes, o que que ele faz? Ele pediu para que a galera atracasse, tá? Resultado, o falou: olha, eu atendo as reivindicações desde que vocês se entregassem. Os marinheiros acreditaram. Quando eles atracaram, o que que aconteceu? A maioria deles acabaram sendo presos e mortos, né? Então, por exemplo, alguns foram mandados para a região do Acre, para a Ilha das Cobras, alguns foram mandados para Fernando de Noronha, né? O João Cândido é um cara que foi co-preso, sobreviveu, mas foi expulso. Tá? E ele virou um símbolo desse movimento que o quê? Que tem, na verdade, a condenação a castigos físicos. Ele realmente se torna um grande personagem, né? O Almirante Negro, que de certa forma se torna o quê? Importante na história do Brasil. Perfeito, galera? Então a gente viu aqui alguns movimentos. Depois a gente vai lançar uma listinha para você não ficar completamente desguarnecido. Show de bola? Espero que vocês tenham entendido um pouco. Continue nessa nossa vibe aí para a coisa funcionar. Show, galera. Muito obrigado. Fiquem em casa e glória a Deus. Glória a Deus. Presentemente eu posso me considerar um sujeito de sorte, porque apesar de muito moço, me sinto são e salvo e forte. E tenho comigo pensado, Deus é brasileiro e anda do meu lado, e assim já não posso sofrer no ano passado. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro. Tenho sangrado demais, tenho chorado.